E fala galera do YouTube aqui do meu canal, eu sou o JL, tá começando mais um vídeo de PES 2019 Mobile. Galera, todos sabem que a Konami lançou hoje, né, nessa terça-feira, dia 1º de janeiro de 2019, o desafio Lenda, em que você vai ter que ganhar do Barcelona no desafio 2, né, porque tem dois desafios. Desafio 1 é Super Astro contra o Liverpool, desafio 2 nível lenda contra o Barcelona, e está apelativo demais. A gente jogou essa partida que você vai ver agora lá na Nimo TV. Depois de muita tentativa, a gente conseguiu descobrir uma boa formação com a ajuda da galera da live. Obrigado a todos que estavam acompanhando. Quem não acompanhou, segue a gente na Nimo TV, segue a gente também nas redes sociais, está aparecendo aqui embaixo, ó, está aparecendo nas redes sociais para você seguir, e você vai poder acompanhar todas as lives tops lá na Nimo TV. A gente zerando os eventos fodas. Então galera, foi muita apelação da máquina, mano. Depois de muito tempo a gente descobriu a formação certa. Mano, usem o Klopp no 4-3-3 com 3 meias de ligação. Ajuda demais a conter o Barcelona. E vocês podem também, depois que vocês fizerem um ou dois gols, se vocês conseguirem, continuem tocando a bola, beleza galera? Toca a bola pro goleiro, toca a bola na zaga, não tem problema que você vai comer o tempo, beleza? E vocês vão dar uma olhada no que aconteceu, que o Barcelona veio avassalador várias vezes e depois de muitas partidas a gente conseguiu. Então galera, segue a gente no Nimo TV, você pode ganhar gamepad e também gift card. Então segue a gente lá na Nimo TV, primeiro link na descrição, você segue, e depois é só procurar na lupinha JL Tutor. Já falei demais, bora pro vídeo, sem mais enrolação, sem mais alongas, taca a vinheta. Acho que as minhas derrotas já estão passando minhas vitórias, maluco. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Apita o árbitro e começa a partida. Tem alguém aí com cheiro de gol, Mauro? O cara faz gol de cabeça como se fosse atacante, e na zaga é o primeiro atacante, porque é ele quem domina e quem define a linha de impedimento. O senhor jogador. Vou pressionar, mano. Não tem essa mais não. Vou jogar recuado mais não. Considerando a capacidade pode dar o que der. De liderar, de organizar a defesa. Porra, foi isso? Vai tentar uma jogada curta por ali. Quem é que fez isso? Coisa nada a ver, que louco. Dembélé vem com tudo pelo lado esquerdo. Tentou o passe, será que alguém chega? O Bandeira mandou seguir. Alba esticou a perna e levou. Olha a falta que a máquina deu, mano. Bem mais forte. Não, repete, bota o replay dessa falta, juiz. Bota o replay dessa falta. O Casimiro tomou. Foi falta pelo. Porque ele tomou a bola. Foi falta porque ele tomou a bola. Não se pode tomar a bola da máquina. Nesse desafio, lenda. Ele vai bater. É agora. Lá vem a bomba. Caralho. Só que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Foi um passe curto, não deu para aproveitar. Jogou na área. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Preparou. Que água mole em pedra dura, né, mano? Água mole em pedra dura. Mas tu bate até que fura, né, velho? Meu Deus do céu, botar Adriano pra jogar aqui? Uma pancada, hein? Sem chances para o goleiro. Quando ele pegou na bola, ele já estava comemorando e sabia que ia ser gol. Está aberto o Soares. Vem o passe. A bola passou. Chutou. Cê é louco. Porteira aberta. Está saindo um gol atrás. Marcou o segundo gol dele hoje. Dois de um lado e nada. 2-0 a favor, você pode. Não adianta, não adianta, não adianta. Quando a máquina não deixa, ela não deixa e pronto, não adianta. Rakitic.
Ah, a máquina errando, ó. A equipe ganha o lateral. Coutinho tenta o lançamento. Essa passou bem perto. Saiu por centímetros. Acabou o primeiro tempo. Intervalo aqui. Eu tirei o todo, joguei pra nada. O cara tá falando aí. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. O começo do segundo tempo vai ser decisivo. Mano, simplesmente os caras da máquina não erra nada, tá? E sem falar que os caras da máquina também não cansa, tá? E você não adianta o que você esteja fazendo. E você vai fazer, você vai errar. Abriu tudo na direita. Tentou ali por entre os adversários. Começo do segundo tempo. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente. Não está no A posição é muito boa. Vai marcar a batida. Mais fácil pela bela batalha de bola que ele fez. Deixou do jeito que queria e depois saiu para o abraço. Eles já correram atrás do empate. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? Agora é com o Messi. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Enfiada entre a marcação. Tentou achar espaço. Ronaldo. Perdeu. Tô calado, galera, que eu tô concentrado, beleza? O jogo é tão nervoso que deve ser por isso que ele perdeu esse gol que ele normalmente faria. Foi pro meio da área. Da zaga fica tranquilinho. Modric tentou a bola enfiada. A chance é toda dele. Gol do Corinthians. O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Desse jeito não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Podia ter deixado qualquer jogador do adversário. Qualquer não, mas a maioria deles. Mas o único que não podia ter deixado livre é quem fez o gol. Três gols para ele hoje. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Me respeita, caralho! Me respeita! Me respeita, porra! Paga pau pra mim, caralho! Aqui é pô! É pô! Pô, não é nem pro! É pô! Plê! Nós também vamos tomar aqui o nosso rumo, vamos embora! Me respeita, porra! Pizza por conta de Mauro Net. Obrigado não por dividir mais essa transmissão. Me respeita, caralho! Me respeita! É minha! Chupa, Barcelona! Chupa! Depois de sair por 2-0 na frente! 2-0, maluco! 2-0!
A gente vira! É isso aí, mano. Me respeita, eu falei, mano.